menina, como é que eu vou fazer o mingau de panela mais tarde? Aqui não tem carvão, aqui não tem lenha. Eu não tinha que ele me buscar lenha, foi cedo. E que tanto se reclamar aí? E a reclamação perca essa daí, reclamação? Maria? Sim, homem. Mas tá, precisa de lenha pra fazer o mingau de panela. E eu tenho nada a ver com isso aí? Você tem, vá caçar lenha. Agora eu vou muito. Vá caçar lenha. Não vai não? Vai não. Onde é que eu vou buscar lenha uma hora dessa, Maria? Pois já tá não, de noite. Sem três pauzinhos não dá não. Vai dar com sua cabeça. Ai, vai. Vendo uma galinha e compro gás pra fazer o de comer dele, que eu não vou mais não. Poxa, uma galinha? Galinha? E que galinha cara é essa que compra um bujão de gás? Onde é que tem essa galinha? Isso? Ele vai trabalhar porque ele é preguiçoso. Homem, que aqui, nessa casa aqui é uma briga, uma guerra. Senhor do